sea um bruxo, Harry. Estou tentando soltar a sua mente. Unagi. Você ia sentir a minha fala. Eu tô ansioso. Mas nunca vai me pegar. Bazinga! Eu quero guardar essa imagem. Ninguém oferece mais qualidade que a gente, concorda? Dracarys! Estamos prontas? Tô impressionado! E quem tem uma história melhor?